Hola, Samir. Bienvenido. Samir, ¿qué te convenció para venir a Tigres? ¿Qué te convenció dejar a Tigres para venir a jugar al fútbol mexicano? Creo que é muito importante, é um projeto do clube que foi oferecido para mim. É um projeto muito, muito importante para mim, para minha família. É um clube que eu já seguia do Brasil. Sei da importância que é vestir essa camisa. É um clube incomparável, então para mim é muito importante chegar aqui. E pode ter certeza que vou dar o meu máximo para que a gente possa conquistar os nossos objetivos durante a temporada. Como te defines como jogador, Samir? Quais são tuas condições? As condições agora? Agora? Sim. Eu comecei a pré-temporada, porém não a terminei por alguns motivos. Mas agora é pensar, chegar aqui, me adaptar. Conversar com o treinador, saber das minhas condições, porque é uma mudança para mim muito, muito, digamos assim, muito significativa. Então, primeiro eu tenho que conversar com a comissão técnica, com o staff, para que eu possa estar apto para jogar o mais rápido possível. Características como jogador, como defensor, características? Sim, a minha característica é força, tenho velocidade também. Mas eu quero não deixar nas palavras e se mostrar dentro de campo, que é assim que eu vou conquistar o respeito de todos.